Filma isso aí. Calma, agora eu filmo o jogo. Nossa! Ah, não, isso aqui tem raiz também. Graças! Como que olha o negão aí, ó. Olha o físico do garoto. Toca pro Eduardo fazer o gol. Ah não, Eduardo. Você é ruim, bicho. Busca a bola, Gandula. Só vou embora daqui quando o Eduardo fazer um gol e eu filmar, velho. Faz o gol, Eduardo. Quero ir embora, velho. Quem fez gol? Foi o Eduardo, não? Olha o negão comemorando, ó. Eduardo, mete o gol, velho. Vai demorar. Tô filmando quase 3 minutos já e o Eduardo fez nem um gol. Toca pro Eduardo. Vila tá perdendo de 4-0, velho. Tá? Aham. Uhum. Brincadeira, não sei como você tá, não. Nossa, não. Ah, não, Eduardo, meu braço tá doendo, caralho. Dá tchau pra câmera aqui. Vem cá, dá tchau pra câmera aqui. Toca pro Eduardo fazer o gol, bicho.